Olha, um peão de rodeio acabou sofrendo um acidente ontem à noite lá no Rodeio Show de Aparecida de Goiânia. Coloca as imagens pra gente, tá vendo aí, olha. Esse é o Thiago Teodoro, ele caiu de um touro e foi pisoteado durante a competição. A gente congelou as imagens, porque são imagens aí muito fortes no momento em que o touro pisa nesse peão. Ele usava capacete, todos os instrumentos ali necessários, os equipamentos de segurança no momento do acidente. O Thiago foi encaminhado à unidade de saúde e o quadro de saúde dele nesse momento é considerável estável. É considerado estável, a gente vai continuar acompanhando e trazendo as informações para você que nos acompanha aqui na tela da Record.